Então. Então, muito boa tarde para todos. Eu vou aproveitar esta ocasião antes da Eucaristia para dar alguns avisos, até porque, dada a especificidade da nossa celebração de hoje, que é um bocadinho complexa, isto obriga, se calhar, a que nós tenhamos que aproveitar o tempo e, por isso, aproveito esta ocasião para fazer os avisos. Quero dizer também que os avisos que eu estarei aqui a fazer agora estão já também afixados aqui naquele placar à entrada da porta lateral e podem esclarecer dúvidas se eventualmente elas existirem. Então é assim, no que diz respeito aqui à nossa paróquia, amanhã são as missas habituais, portanto nas horas do costume, o que significa que temos aqui a Eucaristia às 11h30 e, tal como vai acontecer hoje, inserida na Eucaristia vai também ter lugar mais uma vertente, mais uma dimensão da novena, que será celebrada, portanto, também no decorrer da Eucaristia, de amanhã às 11h30. Durante a semana, a novena, na prática, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, será sempre às 7h30 e sempre com Eucaristia. Também quero dizer para as pessoas que eventualmente possam estar interessadas que, no que diz respeito às confissões para a festa, eu estarei aqui na quarta-feira às 18h30, também para atender em confissão quem o desejar. No sábado, das 15h até às 16h30, também haverá confissões. E quanto à festa dos Santos Mártires propriamente dita, no sábado, a Eucaristia, e tomem atenção, por favor, é um pequeno detalhe, mas que para mim faz toda a diferença, porque eu tenho, uma hora antes, tenho a Eucaristia em Espinhel, com batismo, e se calhar às 18h eu não estou cá. E então, no dia da festa, a Eucaristia aqui será às 18h15, no final da Eucaristia teremos a novena, depois teremos, no final da novena, a procissão, a dita procissão dos nus, como é conhecida, e que vai lá para baixo, para a capela da Senhora do Amparo. Isto no sábado, aliás é como acontece habitualmente, a única diferença às vezes está no horário da missa. Aqui, no sábado, começa às 18h15, o resto é tudo igual aos anos anteriores. Depois, no domingo, teremos também, como é costume, a Eucaristia às 8, depois a procissão a sair às 10, depois no final da procissão, aí por volta, vamos ser realistas, por volta se calhar do meio-dia e um quarto, meio-dia e meio, quando chegar a procissão teremos a Eucaristia campal e a festa, como a gente sabe, consiste exatamente assim. Para as pessoas que eventualmente possam aqui estar e que possam não estar na festa, eu quero dizer que no sábado vai acontecer uma missa em Espinhel às 5h e em Paradela às 18h da tarde. E no domingo só vai haver uma missa em Oz da Ribeira às 9h. O resto é tudo aqui, tudo aquilo que nós já sabemos no que diz respeito à nossa festa. Esta folhinha, como digo, que diz onde tem o meu nome e tem os avisos, está fixada neste placar na porta lateral. Thank you.
como cantamos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo, bem como também a intercessão dos mártires, dos proto-mártires franciscanos em Marrocos, estejam convosco. Reparaste com certeza que já não temos aqui o presépio. Hoje o menino Jesus já não é menino, já é homem, já tem 28, 30 anos, à altura em que ele foi batizado. É a festa do batismo que nós hoje celebramos, assim como também é a festa do Zé Luís e da Irmezinda, que também vão celebrar as suas bodas de ouro, e é também a nossa festa, porque vai ser também o momento, daqui a pouco, em que vamos ter ocasião de fazer a renovação dos nossos votos batismais. É tudo isto por causa desta festa do batismo do Senhor. Vamos, por isso, também procurar celebrar esta festa da melhor maneira e vamos, por isso, dar também glória a Deus por este Deus se fazer homem e também por Ele, de facto, nos dar o Seu Filho e também, por causa dEle, nós sermos batizados. Sobre ele, concedei aos vossos filhos adotivos, renascidos pela água e pelo Espírito Santo, a graça de permanecerem sempre no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Diz o Senhor: Eis o meu servo, a quem eu festejo, o meu eleito, e levo da minha alma. Sobre ele fiz repousar o meu espírito, para que leve a justiça às nações. Não gritará, nem levantará a voz, nem se fará ouvir nas praças. Não quebrará a cana fendida, nem apagará a torcida que ainda fumega. Proclamará fielmente a justiça. Não desfalecerá, nem desistirá, enquanto não estabelecer a justiça na terra, a doutrina que as ilhas longínquas esperam. Fui eu, o Senhor, que te chamei segundo a justiça e tomei-te pela mão, formei-te, e fiz de ti a aliança do povo e a luz das nações, para abrir os olhos aos cegos,
tirares do cárcere os prisioneiros e da prisão os que habitam nas trevas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor abençoará o seu povo. O Senhor abençoará o seu povo na paz. O Senhor abençoará o seu povo. Tributai ao Senhor, filhos de Deus, tributai ao Senhor glória e poder, tributai ao Senhor a glória do seu nome, adorai o Senhor com ornamento sagrado. O Senhor abençoará o seu povo. Está sobre a vastidão das águas. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é majestosa. O Senhor é Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Na verdade, eu reconheço que Deus não faz exceção de pessoas, mas em qualquer nação, aquele que o teme e pratica a justiça, ele é agradável. Ele enviou a sua palavra aos filhos de Israel, anunciando a paz por Jesus Cristo, que é o Senhor de todos. Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo que João pregou. Deus ungiu com a força do Espírito Santo a Jesus de Nazaré, que passou fazendo o bem e curando todos os que eram oprimidos pelo demônio, porque Deus estava com ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh, Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo o povo estava na expectativa e todos pensavam em seus corações se João não seria o Messias. João tomou a palavra e disse-lhes: eu batizo-vos com água, mas vai chegar quem é mais forte do que eu, do qual não sou digno de desatar as correias das sandálias. Ele batizar-vos-á com o Espírito Santo e com o fogo. Quando todo o povo recebeu o batismo, Jesus também foi batizado. E enquanto orava, o céu abriu-se e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corporal como uma pomba. E do céu fez ouvir uma voz: tu és o meu Filho muito amado, em ti pus toda a minha complacência. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Como já vos disse, neste dia em que celebramos a festa do batismo do Senhor, é também o dia, além de outras coisas, em que o José Luís e a Irmesinda comemoram as suas bodas de ouro, matrimoniais. Não só eles, também o nosso sacristão e a mulher também o fazem, só que desta maneira assim mais solene, temos aqui este casal. E, por isso, eu começava por perguntar ao José Luís e à Irmesinda, vieste aqui para celebrar as vossas bodas de ouro. Pergunto: é de vossa livre vontade e de todo o coração que pretendeis continuar unidos um ao outro no sacramento do matrimónio? É, sim. Vós que seguis o caminho do matrimónio há 50 anos, continuais decididos a amar-vos e a respeitar-vos ao longo de toda a vossa vida? É, sim. E a ter paciência um com o outro? Sim, não. Uma vez que é vosso propósito continuar unidos por Deus em matrimónio, uni as mãos direitas. Exatamente. E manifestai diante de todos, e não é preciso estar nervosos, manifestai diante de todos o vosso consentimento na presença de Deus e da sua Igreja. E o José Luís continua a receber... Oh, tenha paciência, posso ter que falar mais alto. Agora vamos lá começar outra vez. Eu, José Luís, continuo a receber-te por minha esposa aqui, Irmesinda, e prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Irmesinda, continuo a receber por meu marido, a ti, José Luís, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza e na saúde e na doença de todos os dias da nossa vida. Muito bem. Isto agora é eu coloco e tiro e ponho aqui o microfone. Vocês estão, de facto, também os nervos não dão para falar muito mais alto. E irão, então, a partir de agora, receber a bênção do Senhor. Confirmo, Senhor, benignamente, o consentimento que manifestastes perante a sua Igreja e se digno de ser-vos com a sua bênção. Continuai unidos por Deus em matrimónio. Eu vos abençoo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Não separa o homem que Deus uniu. Amém. Amém. Podem dar um beijinho, se não se importa. Uma salva de palmas à pessoa. Podes.
Abençoai, Senhor, estas alianças que em vosso nome abençoamos, para que estes esposos, José Luís e Irmesinda, que as vão usar, guardando íntegra fidelidade um ao outro, possam permanecer na vossa paz, obedeçam à vossa vontade e possam viver em mútua caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Este já vem a ser neto. O neto. Está bem. São e Vitor, está bem. Olha, então é assim. Portanto, eu presumo que a mais pequena seja a sua. Talvez, sim. Não sabe? Tu o que é que há de saber? Portanto, você pegue aqui nesta pequenina e coloque no dedo anular da mão esquerda. Mas antes de a colocar, vai dizer exatamente isto. Irmesinda. Irmesinda. Espera aí, tenha paciência. Isto está mau aspecto, mas pronto. Ora, diga. Desculpe. Irmesinda, recebe esta aliança com fidelidade do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Vocês não se enganaram no tamanho, não? Olha, de facto, isto não está fácil. Está para mim, o melhor é pô-lo no mindinho. A aliança está, de facto, mas você trate disso, do assunto depois. Quando tiver com mais calma ali assentada, que ninguém dá por ela. No dedo anular da mão esquerda dele, e vai dizer exatamente assim aquilo que está aqui. Peraí, desculpa. José Luís, recebe esta aliança como um sinal do meu amor e da minha felicidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu não sei que trabalho é que vossas medidas é que fizeram, mas também... Pronto, para já ficamos assim, daqui a bocadinho vamos continuar, para já podem sentar-se. Como eu já vos disse, hoje é um dia diferente, por isso é que começámos assim. E não foi por acaso que nós não fizemos o rito penitencial no início. E é diferente não só por causa desta festa do José Luís e da Irmesinda, que comemoram e que celebram assim, deste jeito, as suas bodas de ouro matrimoniais, mas é também diferente porque é a festa do batismo do Senhor. E isto obriga-nos a que façamos um exame de consciência ao nosso batismo. O que é feito dele? O que é feito deste sacramento, que é só o primeiro e que faz de nós aquilo que somos, cristãos? Será que todos os que aqui estão sabem o dia em que foram batizados? E isto, esta festa do batismo do Senhor... É um pretexto, pode ser um pretexto para nós que estamos aqui na nossa igreja paroquial de São Miguel de Travassou, e também uma saudação já agora para aqueles que também nos acompanham, uma vez que estamos a transmitir, como acontece todos os sábados às 5 horas, esta Eucaristia em direto através do Facebook e da internet, e isto é também para vós, para nós que nos dizemos todos cristãos, o que é feito do nosso batismo. E isto é tão importante, reparem, quanto para nós... diocesanos de Aveiro, a ideia central do plano pastoral centra-se no batismo. Batismo, caminho de santidade. E é por causa disso que hoje deixar que eu faça um desafio.
Não é para todos, é só para quem quiser. Porque eventualmente pode haver alguém que não se sinta bem em fazer aquilo que eu vou propor. Mas na festa do batismo do Senhor, aquilo que eu irei fazer é o seguinte. Eu tenho aqui este recipiente de vidro com água que irei benzer. E então, na festa do batismo do Senhor é também uma forma e um pretexto para que nós façamos a renovação do nosso próprio batismo. E então irei benzer a água e depois cada um de nós podemos fazer depois uma fila como quem vai comungar. Depois cada um de nós, este vaso depois aqui é capaz de estar a estorbar. Ou até fazemos talvez não seja necessário. Depois de benzer esta água, nós somos convidados. Somos convidados a chegar junto da pia batismal. Eu sei que nesta pia não foram todos batizados, nem de longe nem de perto. Houve outra, com certeza. Mas, simbolicamente, nós vamos ser convidados a dar um beijo na pia batismal. Nesta pia ou noutra que fez de nós aquilo que somos. Melhor, não é que fez, que faz de nós aquilo que somos. Pessoas batizadas. E depois de manifestar o nosso respeito dando um beijo na pia batismal, nós somos convidados a vir junto deste recipiente com água. Podemos vir assim. Colocamos a mão nesta água que vai ser benzida. Fazemos o sinal da cruz com a mão molhada nesta água e regressaremos ao nosso lugar. Será assim, deste jeito, que nós vamos fazer aqui, nesta nossa paróquia de Trabassou, a renovação do nosso batismo. E iríamos precisamente começar, eu convido-vos a ficarmos de pé, precisamente com a bênção desta mesma água. Bendito sejais, Senhor, Deus Omnipotente, que nos abençoastes e renovastes interiormente em Cristo, água viva da nossa salvação, concedei que, protegidos com o uso desta água, sintamos, pelo poder do Espírito Santo, renovada juventude e alma, e vivamos sempre a vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos fazer a fila para quem quiser.
Assim, tu me amas, quero.
pelas vezes em que nos esquecemos do batismo, pelas vezes em que nos esquecemos que somos batizados. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. E de pé vamos concluir, perguntando, nesta renovação batismal a que nós hoje fomos chamados, acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, Criador das coisas visíveis e invisíveis? Sim, acredito. Acreditais em Jesus Cristo, Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria, padeceu, morreu, antes disso foi batizado e que está agora junto de Deus porque é Deus? Sim, acredito. Acreditais no Espírito Santo, que é Deus como o Pai e como o Filho, e que nos fez sair de casa para aqui todos juntos celebrarmos a mesma fé batismal? Sim, acredito. Acreditais na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na vida eterna? Sim, acredito. Resumidamente, é esta a nossa fé, é a fé que professamos em Jesus Cristo e é também neste Jesus Cristo que hoje celebramos a sua festa, a festa do batismo, que nos lembra a nossa festa, a festa em que um dia também fomos batizados, e é também, dizia eu, tendo em conta este Deus connosco, que é Jesus Cristo, que está aqui connosco, que nós agora lhe vamos apresentar as nossas intenções, os nossos pedidos, para que Ele nos atenda. E recordando, irmãos, o batismo de Jesus, Filho muito amado de Deus Pai, oremos pelos homens e pelas mulheres de toda a terra e vamos dizer confiadamente aquilo que está a ser projetado. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Pela Santa Igreja, Mãe dos Cristãos, pelos ministros da Palavra e do Batismo e pelos que renascem da água e do Espírito, oremos, irmãos. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Pelos que têm sede à água viva, pelos que creem em Jesus, Filho de Deus, e por aqueles que não são iluminados pela fé, oremos, irmãos. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Pelos homens perseguidos e humilhados, pelos que perderam a coragem de lutar, e por aqueles que os defendem e animam, oremos, irmãos. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Pelos doentes que perderam a esperança, pelas crianças que perderam seus pais, e por aquelas a quem falta o amor e um lar, oremos, irmãos. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Por todos nós que recebemos o batismo, pelos que estão em graça e paz com Deus e por aqueles que entre nós vivem nas trevas, oremos, irmãos. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Em que nós perdemos o batismo, oremos ao Senhor. Confirmai-nos, Senhor, no vosso Espírito. Lembro também José Luís e a Maria Irmesinda, assim como também o Adjuto e a Maria, que também comemoram hoje as suas bodas de ouro matrimoniais, para que o Senhor os fortaleça no seu amor e os faça olhar para o batismo pelo qual receberam também o sacramento do matrimónio e possam viver de acordo com o projeto de Deus. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, reavivai em nós, pelo Espírito Santo, o dom e a alegria do batismo, para que vos chamemos nosso Pai e nos sintamos de verdade vossos filhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para fazer o nosso ofertório. Meu coração, Pai do céu.
Aceitai, Senhor, os dons que a Igreja vos oferece ao celebrar a manifestação de Cristo, vosso Filho, para que a oblação dos vossos fiéis se transforme naquele sacrifício perfeito que lavou o mundo de todo o pecado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e a toda a parte. Nas águas do Rio Jordão, realizastes prodígios admiráveis para manifestar o mistério do novo batismo. Do céu fizeste ouvir uma voz para que o mundo acreditasse que o vosso Verbo estava no meio dos homens. Pelo Espírito Santo, que desceu em figura de pomba, consagrastes Cristo, vosso servo, com óleo de alegria, para que os homens o reconhecessem como Messias, enviado a anunciar a boa nova aos pobres. Por isso, com os anjos e os santos do céu, particularmente Berardo, Pedro, Adjuto, Otão e Acúrcio, mártires em Marrocos, cuja festa nós vamos celebrar no dia 19 e 20 de janeiro, e que esta celebração também é preparação para a mesma festa, com os anjos e santos, dizia eu, proclamamos na terra a vossa glória, cantando numa só voz. No.
verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade, reunidos na vossa presença. Em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, deu aos amigos, dizendo, tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue para vós. Digo modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho, fez o brinde, dizendo, tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados, e disse ainda, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta igreja que está aqui, nesta casa da Igreja de São Miguel, em Travassô, no arcipestado de Águeda, na diocese de Aveiro, aqui em Portugal, de toda a igreja dispersa por todo o mundo, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António Manuel, Bispo de Aveiro, e todos aqueles que se encontram ao serviço do vosso povo, nomeadamente estes casais que se encontram em jubileu. Lembrai-vos também, Senhor, daqueles nossos familiares, amigos e benfeitores, daqueles que fizeram parte desta Irmandade dos Santos Mártires e daqueles que ainda fazem parte. Mas, sobretudo, aqueles que já morreram, queremos, Senhor, lembrá-los de forma muito especial a eles e a todos aqueles que hoje, nesta celebração, também são recordados. Lembrados pela Irmandade também, recordamos na quinta celebração a Georgina Maria Rodrigues Ferreira, também na quinta. E também pela mesma Irmandade, lembramos o Álvaro Fonseca de Oliveira. Na segunda celebração, na segunda missa, recordamos a Maria Cândida dos Santos Lima, também ela irmã da Irmandade dos Santos Mártires de Marrocos. E recordamos pelas famílias, através das famílias, alguns dos seus familiares, particularmente o Armando Marques Lima e esposa, e Telvina, o Padre Manuel Simões da Silva, que foi pároco de Travassô. Também no aniversário lembramos o João Lisboa Gouveia e filho, José Gouveia. Lembramos também todos aqueles da nossa paróquia, irmãos da Irmandade, que faleceram desde a última festa até hoje. E todos os outros, acolhei-os a todos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de quem quer dar graças por estes 50 anos de casados, como é o caso não só do José Luís e da Irmesinda, mas também do Adjuto Matos Laranjeira e também da Maria Oliveira Lopes Laranjeira. Tendo misericórdia de nós todos também que aqui estamos, tendo misericórdia de todos aqueles que nos acompanham nos diversos quadrantes geográficos através desta transmissão em direto,
tendo misericórdia de nós todos e também daqueles que nos vão visitar por ocasião da festa em 20 de janeiro dos Santos Mártires de Marrocos, aqui nesta paróquia de Travassou. Tendo misericórdia de todos nós e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus. Ela que para nós aqui em Travassou é Senhora dos Milagres, Senhora das Dores e Senhora do Amparo, que também é lembrada em Espinhelo como Senhora da Piedade, Senhora da Conceição e Senhora da Assunção, lembrada no Arcipestado de Águeda como Senhora do Acolhimento, ainda como Senhora de Fátima no nosso país, juntamente com todos os santos, Brago, Pedro, Adjuto, Otão e Acúrcio, mártires em Marrocos, cuja relíquia temos lá aqui na nossa paróquia, também aqueles santos que são lembrados quer na aldeia, como é o caso de Santa Luzia, em Almiar, como é o caso de São Caetano de Diene, aqui nos mártires e também com o nosso padroeiro, que não é só santo, é arcanjo, o arcanjo São Miguel, nosso padroeiro, juntamente também com todos aqueles que são lembrados nas outras paróquias que eu tenho, Santo António e Santo Adriano, São José Operário, Santo André e São Pedro, Santa Joana, na nossa diocese, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal e dai ao mundo a paz. De modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto guardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vossa mãe, querida, glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis para as nossas guerras, não olheis para as ocasiões em que nos esquecemos de que fomos e somos batizados. Não olheis para as vezes em que nós não somos nós próprios. Olhai sim para a fé da vossa Igreja. Olhai para a fé e para o testemunho dos mártires de Marrocos. Olhai sim para as coisas boas que vamos fazendo também. Olhai para tudo isto, para que, enquanto aguardamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, como eu estava a dizer. Olhai sim para a fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Dê lá outro beijinho, dê lá. Saudai-vos na paz de Cristo. Nesta missa assim um bocadinho complexa, com muita coisa, há sempre uma coisinha que é para si, que é a paz do Senhor esteja consigo e com todos os seus, diretamente aqui da paróquia Travassou, para si, especialmente para si.
Cristo. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor, que nos alimentais com este dom sagrado, ouvi benignamente as nossas súplicas e concedei-nos a graça de ouvirmos com fé a palavra do vosso Filho unigénito para nos chamarmos e sermos realmente vossos filhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Muito rapidamente, para dizer que amanhã, às 11h30, teremos aqui a Eucaristia com novena. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta, teremos a Eucaristia com novena sempre às 19h30, às 7h30. Dizer ainda e também que na quarta-feira, a partir das 18h30 até às 19h30, estarei aqui a confessar, assim como também no sábado, no primeiro dia da nossa festa, haverá confissões das 3 até às 4h30, porque depois às 5 tenho que ir celebrar a missa em Espinhel. E também, depois, já sabeis também que a nossa festa começa no sábado precisamente às 6h15, com a Eucaristia. No final da mesma teremos novena e no final da novena teremos a procissão para o lugar de Travessor de Baixo, onde levaremos também, onde a procissão irá terminar. Diz isto no sábado. No domingo é aquilo que é costume, 8 horas temos uma missa matinal, depois às 10 o início da procissão e no final da procissão, de amanhã 8 dias, teremos, portanto, a Eucaristia Campal, nunca antes do meio-dia, meio-dia um quarto, meio-dia meia hora, depende da chegada da procissão. Estes avisos e outros estarão na porta lateral, naquele placar onde estão alguns avisos. Olha, José Luís, tenha paciência, e você também, olha. Obrigada. Não é sempre assim, pois não? E vejam lá essa coisa das alianças, que isto custou a entrar como caramba, não sei o que é que se passa para aí. Está bom, está bom. Engordaram agora. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para vós que estás aqui em Travessor, para todos vós que estás em todo o mundo e que nos acompanhais também, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deixa a luz do céu.